Oi, tudo bem? Eu recebi algumas perguntas de umas mães falando sobre o bruxismo infantil. Vamos desmistificar algumas coisas aqui. Algumas mães têm falado que as crianças estão rangendo, então a gente tem que verificar quais são os tipos de bruxismo, né? Se elas estão rangendo durante o dia, que é o de vigília, ou durante a noite. O bruxismo normalmente ele vem do sistema nervoso central. O que significa isso? Que ele está mostrando que tem alguma coisa que pode estar acontecendo com o seu filho. Então vamos lá. Eu estou falando só de criança, tá, pessoal? Então vamos lá. Uma criança que tenha problema respiratório, problemas alérgicos, que ela tenha refluxo, ou uma mudança de hábito, que nós estamos numa mudança de hábito agora, né? Então, essa mudança de hábito que pode estar acontecendo, pode estar dando esse bruxismo, fazendo com que seu filho faça esse bruxismo noturno, onde range os dentes ou apenas aperta, tá? Qual o tratamento disso? O que a gente pede em primeiro lugar? Uma higiene do sono. O que seria uma higiene do sono? Essa higiene do sono é onde a gente evita dar aparelhos eletrônicos, luzes muito fortes no momento antes da criança dormir. O momento que eu digo seria uma meia hora, 40 minutos antes da criança dormir, tá? E mesmo assim, se a criança continua se ela está rangendo os dentes, se ela está desgastando os dentes, está com dores, está com sensibilidade, pode sim vir que a gente vai fazer uma consulta com a criança e a gente vai orientar, porque muitas vezes criança pode sim usar placa de mordida, tá? Uma placa rígida, em alguns casos a gente põe até um parafusinho no meio. Um exemplo, se você está usando um sapato apertado, se ele começa a apertar seu pé, você não tira. A placa é a mesma coisa, tá bom? Eu espero ter ajudado e vamos juntos, a gente vai sair dessa bem, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo.